Eu estava fazendo um trabalho na Avenida Paulista e fui visitar uma exposição, uma brasiliana. Quando entrei numa sala e vi essas litogravuras, eu senti uma proximidade muito grande com aquelas crianças retratadas e me impressionou muito a tristeza, um misto de tristeza e espanto que eu percebi nos olhares de ambos. Fiquei muito emocionada com isso. Isso me impactou de uma forma, era como se eu os conhecesse. Reta ara porroqueira paranhá raiguipe lomocoimita. Raiqueira oicorreta araite upe. Raiteva lá verá. Raitemi aí umimbae oquitiva raudiucava. A expedição dos Picos e Márcios, ela sai do Rio de Janeiro, ela passa por São Paulo, mas ela vai pelo interior do Brasil até chegar na Amazônia. Ultimamente eu estou pesquisando a língua Nheengatu. É um legado da comunicação indígena, né, que vem desde a época, do início da época colonial. Portugal não permitia que artistas, cientistas, pesquisadores levassem para fora as informações sobre o país. Então o Brasil era o grande mistério para o mundo naquele momento. Doiquai oinhaque, raeteba nhangua upe, ha recharamon, lajuku juru upe. Os Picos e Márcios eram cientistas naturalistas alemães. Eles chegam ao Brasil em 1817, eles retornam em 1820 e levam consigo um mundo dentro do navio. Várias espécies vivas, várias mudas de plantas, várias espécies mortas e crianças. Jaguaretenda raevoi chupequeira. Raivacá ou ojoguaçu upe. Tururu, etê, turuliu, caá, nhanhanhã, uê, sapi. Gritam os macacos quando entram em guerra. Bom, quando os portugueses chegaram aqui, né, eles se depararam com mais de 50 dialetos falados nas regiões onde eles aportaram. Eu estava contando uma história a partir da perspectiva de uma criança do século XIX que não falava português, que não falava o Nheengatu, que era a língua geral, também que não falava o alemão. Havia uma necessidade de se ter uma língua, né, que fosse unificar todos esses dialetos para que eles pudessem comunicar com os índios. Então os jesuítas foram os que primeiro estabeleceram, digamos assim, gramaticalmente, essa mistura para formar algo que foi chamado de língua geral. Quem não tem a palavra está morto. Foi o que Nhê e os outros aprenderam. Doiquai oinhaque, raeteba nhangua upe. Eles foram levados do Brasil para a Alemanha como peça de exibição. Haoputariquai paranerupe. Foram exibidos na corte. Essa língua geral, já no final do século XVIII, ela mudou de nome e passou a se chamar Nheengatu. Essas crianças morreram pouco tempo depois de chegar à Alemanha. E volto para ver essas imagens como alguém que visita um túmulo no cemitério. A história que ela conta nesse livro, né, aconteceram muitas vezes na história do Brasil, desde o período inicial da colonização. Que a história dessas crianças, ela se repete, ela permanece, ela está num ciclo de eterno retorno, infelizmente. O som do rugido da onça. Inhê, tipai,
menina e grande onça.